Na próxima semana, a Comissão de Meio Ambiente do Senado vai votar o projeto que pode dar direito ao porte de arma de fogo para agentes da FUNAI. Uma emenda proposta ainda estende o porte a servidores do IBAMA. O Henrique Carmo tem mais informações sobre essas discussões para a gente. Henrique. Olá, tudo bem? Esse texto deveria ter sido debatido já há alguns dias, mas por conta de um pedido de vistas coletivo, ficou agora para o próximo dia 8 de maio. A proposta que vai ser debatida na Comissão de Meio Ambiente já foi aprovada pela Comissão de Segurança Pública do Senado Federal. O porte de arma para servidores da FUNAI também foi estendido a pedido do relator do projeto na comissão, o senador Fabiano Contarato, para servidores também do IBAMA e do ICMBio. O texto destaca que o uso dessas armas de fogo será apenas para serviços de fiscalização e também os servidores deverão passar por uma preparação para utilizar o equipamento. A necessidade do uso de arma de fogo veio após debates na Comissão Temporária Externa, que foi criada logo em 2022 para investigar a alta de crimes na região norte do país. Essa comissão foi criada logo após o assassinato do indigenista Bruno Araújo e do jornalista inglês Dom Phillips, que investigava a exploração ilegal na região amazônica. Eu volto com vocês. Obrigada pelas informações, Henrique Carmo. Bom trabalho para você e até já.